A reportagem da TV Rio Preto recebeu alguns telefonemas falando do lixão municipal e da usina Caxingó de reciclagem. Atualmente, o lixão fica a 7 quilômetros da cidade de João Pinheiro, localizado na Fazenda Caxingó. E em nossa reportagem, trabalhadores falam sobre a falta de equipamentos de segurança, falta de transporte, falta de café da manhã e café da tarde, equipamentos quebrados e infraestrutura precária. O funcionamento do lixão aqui é o seguinte, os caminhões trazem na parte da manhã e na parte da noite, então o que sobra na parte da manhã eu empurro tudo, tampo, aí de manhã eu chego, o que eles trazem à noite, o pessoal separa, assim que eles terminam de separar, eu vou e empurro também e tampo. É na média de 10 a 20 caminhões por dia de lixo reciclado, né? Lixo doméstico que vem para cá. E tem os caminhões de entulho que joga lá em cima também, depois eu vou lá e tampo também. É, e aí o pessoal leva daqui lá para baixo, separa lá embaixo e manda para Belo Horizonte. Então, esse aí é o trabalho que o pessoal faz aqui. Tem uma turma lá em cima que colhe lá misturado, vem cá para baixo, aí tem outra turma que seleciona o material separado para imprensar. Sabe? Separa o plástico, separa o PAD, o PET, cada material é separado. E aí tudo tem que ser separado, que não pode misturar, porque senão a empresa também não pega. Tem separação de preço. Aqui vai para Belo Horizonte, tem a sucata que vai para Patos. Onde tiver o preço melhor, que nós conseguimos mandar. Quando nós começamos aqui, nós tínhamos um apoio, sabe? Tinha o transporte, tinha refeição, que o ex-prefeito que estava fornecia refeição. Teve uma cesta básica também dentro de 3 meses. Aí depois tirou, sabe? Os EPI também é por conta nossa, sabe? Não fornece nada para nós, não. Estrutura também aqui, você tá vendo como é que tá andando aí, ó. Precisando, já tem mais, não sei, já tem uns 4 anos que essa estrutura pegou fogo e tá aqui do mesmo jeito, sabe? Tem muita coisa que tem que ser consertada aqui, tem como consertar, mas tá meio esquecido. Procuramos o ex-prefeito Carlos Gonçalves, que na sua gestão foi quem levou o lixão da cidade para este local e nos explica quais foram as condições deixadas por ele na época de seu mandato. Quando nós assumimos o governo, o lixão era bem dentro da cidade, né? Próximo ao bairro Santa Cruz, aeroporto. E nós tínhamos um compromisso de resolver essa situação, que a gente sabe que o resíduo sólido é um problema em todo o canto do mundo. Então, o que nós fizemos? Tinha uma usina de reciclagem de lixo que não estava inaugurada. Nós reformamos essa usina, compramos equipamentos de novo e colocamos a usina para funcionar. Abrimos as valas lá também para fazer o aterro do lixo molhado. Então, na realidade, tudo isso que foi feito, e a gente via a situação muito degradante das pessoas que coletavam o lixo. Então, o que nós fizemos? Como é mais longe da cidade, nós formamos um ônibus para transportar essas pessoas, fornecia para eles o café da manhã, fornecia para eles o almoço, e dava também os equipamentos de segurança para eles, para que eles pudessem, através da usina de reciclagem de lixo, uma usina toda moderna, funcionando com esteira, toda coberta também. Então nós demos essa melhor condição. O lixo que sobrava, o lixo que era o lixo molhado, nós deixamos uma vala muito grande que dava para a administração atual trabalhar por mais ou menos 1 ano de prazo. Então nós deixamos tudo pronto, né, porque nós inauguramos essa usina em setembro. Isso tudo é em consonância com a Polícia do Meio Ambiente e também com o Ministério Público, que participou também desse trabalho. Então nós entregamos essa situação bastante resolvida. O que precisaria era o aterro sanitário, mas o aterro, infelizmente, nós fizemos todos os esforços possíveis, tentamos no Estado, tentamos na Codevasp, tentamos na Funasa, estivemos até na Presidência da República, com a Nara, que é aqui de João Pinheiro, que era secretário do Michel Temer. Mas, infelizmente, deixamos o projeto pronto também para que fosse conseguida a verba para o aterro sanitário. Então, na realidade, nós deixamos uma situação bastante tranquila, porque quando nós assumimos, a situação era muito grave, com moscas na cidade, nos restaurantes, era uma situação muito chata. Mas nós deixamos nessa situação, com uma condição bem humana, principalmente para as pessoas que coletavam o lixo naquele local. Quando o lixão passou a operar na usina Caxingó, as promessas eram de melhorias nas condições de trabalho e com mais apoio aos trabalhadores. Após essa matéria, iremos procurar a Prefeitura Municipal para uma posição quanto a este problema.